Válvulas protéticas mecânicas causam som de fechamento metálico alto e som de alta frequência, som de abertura suave. Os sons de abertura e de fechamento de baixa frequência, de intensidade quase igual, está relacionado às válvulas de esfera em gaiola. Em válvula protética aórtica, há algum grau de obstrução do fluxo de saída, com um sopro sistólico de ejeção resultante.